Oi pessoal, estamos aqui para mostrar uma lareira que fizemos em isopor. Essa lareira foi passado massa corrida, tinta, né? Foi feito um lixamento para poder deixar ela o mais perfeito possível, ou seja, parecido com uma de verdade. Ela realmente mesmo próximo, né? Passando a mão, você não percebe que é isopor. Verifica os detalhes, tudo arredondado, lateral e espelho, para que seja protegido, né, contra a batida, para não esfolar. E após, né, a conclusão da lareira, aqui vamos mostrar agora a decoração, né? Essa foi a decoração que escolhemos para fazer, mas cada um põe do jeito que gosta. Esses Papai Noéis são saquinhos de presente que, pela ideia, né, colocamos num castiçal um de cada lado, né, tá aqui, como vocês podem ver. A parte do tampão da lareira, pode verificar que não tem buraquinho, não tem, é lisinha, bem resistente. E foi passado, não verniz, foi passado cola com água para que possa dar uma vida, né, um brilho. Então, vocês podem verificar a decoração. Essas meias foi feito por nós, né? Compramos o feltro, as fitas e fizemos a decoração de acordo com o nosso gosto. Aí foi colocado, né, esse tecido brilhante, pode verificar. E essa daqui foi comprada, mas eu não gostei. Ela era muito grande, disforme, então foi cortada e foi refeito todo o Papai Noel, né, com pedacinhos que tínhamos aqui e enfeitado dessa forma com essas telas prateada, né? E colocamos a decoração bem assim, verde, vermelho e dourado. Como vocês podem ver, aqui o fogo, ele é um fogo de lâmpada de vela. Pessoalmente parece que é fogo de verdade. As madeiras são de verdade. Foi passado também uma cola com água apenas para dar, né, um brilho. Não tirar a originalidade da madeira. Como tínhamos essa cestinha aí, ela também foi passada a cola com água, como se fosse um verniz, e colocado essa reserva de madeira para ficar algo bem mais original. Essa tela que vocês estão vendo, né, é assim, temos gatos, então para que eles não mexam, não afiam uma unha para estragar, então foi colocado e pessoalmente fica bem imperceptível. Ok? Nós vamos mostrar também a guirlanda, né? Que o próximo vídeo vai ser focado com mais exatidão, para que vocês tenham uma ideia de como fazer uma guirlanda. Com, né, enfeites de ano passado, você aproveita tudo. Basta ter ideias, né? Claro que pessoalmente é bem mais bonito. Nós vamos fazer agora, nós vamos fazer o seguinte, nós vamos mostrar a lareira com a luz apagada para que vocês tenham uma ideia de como ela fica linda, ok? Só um minuto. Esse é o resultado. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado, curtam. E foi feito com muito amor e carinho. E posso lhe garantir que não foi gasto muito, pelo contrário, foi reaproveitado muitos enfeites do ano passado. E um Feliz Natal para todos. E nós vamos mostrar agora um arranjo de mesa também para ser usado no dia da ceia. E o próximo vídeo a gente mostra com mais detalhe o arranjo de mesa para ter uma ideia, ok? Obrigado a todos. E um Feliz Natal novamente. Beijos!